Aí, esse, aí esse ganchinho mesmo, esse mesmo. Pra cá, pra cá. Vem aqui pra cá. Isso. Olha o triângulo aí, ó. Bora, Mário, vamos passar essa guarda, Mário. Bora, garoto, vamos passar essa guarda, bora. Tá, tá sim. Manca esse braço aí, Mário. Bora, irmão, bora. Vai, vamos trabalhar os ganchinhos. Vamos trabalhar esse gancho aí, porque ele tá morreu aí. Trabalhando. Já morreu. Olha pra movimentar. Postura, postura. Rola, daí mesmo, esse mesmo, aqui. Vai. Vamos, cara, tá em casa. Ô Mário, tá em casa quando você jogou, irmão? Vamos fazer essa guarda aí, irmão. Bota, tá aí. Você tá vendo? Viu? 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 Vi